temos um serviço da Secretaria da Saúde do município de Jaraguá do Sul, especializado, né, no atendimento à mulher. E somos referência na questão da obstetrícias para os municípios da região da Anvale, né, da Associação dos Municípios do Vale do Itapocu. As unidades de saúde, elas fazem um agendamento direto no sistema informatizado e já agendam essa usuária aqui para o nosso serviço. Por exemplo, se ela precisa, ela fez um preventivo na unidade de saúde e foi visto que esse preventivo teve alguma alteração, ela é agendada para um profissional específico aqui dentro da casa. Então faz as colposcopias, faz as biópsias de colo uterino, faz cauterização do colo, faz cauterização de condiloma feminino. Nós temos alguns serviços de livre demanda, né? Ou seja, né, o usuário nos procura ou por meio de telefone ou pessoalmente, que é o programa do planejamento familiar. Né? Então, a partir do primeiro dia útil de cada mês, a gente abre o agendamento. Então, quem deseja fazer a inserção do DIU, que é o dispositivo intrauterino, a laqueadura ou a vasectomia, a participação ela é obrigatória numa palestra que a gente oferece mensalmente. A gente usufrui o espaço do Centro Vida, onde a gente faz orientações acerca dos métodos contraceptivos oferecidos pelo Ministério da Saúde. Né? A gente comenta as vantagens e desvantagens de cada método e como a pessoa faz para adquirir, né, a laqueadura, ou a vasectomia, ou a inserção do DIU. Tem também o serviço de atenção à gestante adolescente. Então, gestante até 19 anos, ela pode ser agendada, são encontros mensais, onde são abordadas questões relacionadas a estilo de vida, o que ela vai fazer agora, né, sendo gestante na adolescência, qual vai ser o projeto de vida dali em diante. A gente tem os grupos de gestante, que também pode ser agendada por qualquer unidade de saúde, feito a cada 3 meses. São 4 noites, de segunda a quinta-feira, em que cada noite é abordada uma temática. Então, uma primeira noite a gente fala sobre a importância do pré-natal, a gente procura incluir também a questão da atividade física na gravidez. Aí, na segunda noite, a gente aborda o trabalho de parto e o parto. Então, como essa mulher reconhece, quando ela está chegando a hora dela, né, de ter o bebê, em que momento ela tem que se dirigir ao hospital. E aí também é falado sobre os tipos de parto, sobre a ênfase em relação aos benefícios do parto normal, sobre o procedimento da cesariana. Indicação de cesárea absoluta são raríssimas, então são muitas indicações relativas. E depois, na terceira noite, a gente fala sobre o aleitamento materno. Algumas vezes a gente conta com uma profissional fonoaudióloga para falar sobre a interferência do uso da mamadeira, da chupeta, como isso contribui negativamente no processo do aleitamento. Na última noite, a gente procura falar sobre os cuidados ao recém-nascido. Como fazer os banhos no bebê, como cuidar daquele umbigo, né, como vestir esse bebê. O kit da mamãe coruja para entregar para os postos. E vai ser repassado na última consulta. Esse kit contém fralda, álcool para limpar o umbigo, termômetro, pomada, gás. E daí também ganha certificado da mamãe coruja, né? Pra ela tá botando os dados do seu filho e o dia que nasceu. Temos uma parceria bastante grande, né, com as unidades de saúde, com os profissionais das unidades, com os profissionais da maternidade, com a rede feminina de combate ao câncer. Então, nós conversamos muito entre a gente, né, para a gente alinhar as ações relacionadas ao atendimento à mulher. Ela precisa também saber que ela tem o dever de não faltar às consultas, tem o dever de estar sempre portando a carteirinha de pré-natal dela, né, vai até a esquina, vai até a venda, precisa levar sim. Né, numa eventualidade, passou mal, alguém que vá acudi-la, saber que se trata de uma gestante.